Olá, tô com o Felipe Almeida aqui da Loud. Felipe, como está sendo o Web Summit aqui para vocês? Cara, está sendo fantástico. A gente está numa área muito perto do Investor Deck. A gente está com uma série aberta agora, então a gente falou com bastante investidor. A gente recebeu bastante cliente de outros países, que é uma coisa que a gente está também fazendo agora, começando a procurar formas de se globalizar. É um evento fantástico. A gente teve conversas com muitos brasileiros que provavelmente a gente não teria acesso no Brasil. Acaba que o evento é tão grande que você acaba cobrindo grande parte das suas necessidades de venda e de validação de conceito de forma muito profunda. Então, a gente conversou com muita gente das Big Techs, da AWS, da Microsoft, por aí vai. Vieram muitas pessoas de tecnologia perguntar como a gente faz as coisas, trocar ideias sobre como poderiam ser coisas diferentes. Então, vale muito a pena, porque é bem profundo e a experiência é bem legal. Que bacana. Bom, você tá com mais uma rodada aí. Espero que vocês fechem aí já pro próximo. E você está todos os dias aqui, é isso? Na verdade, o processo de aceleração da EDP, para quem é um dos finalistas, dá direito a ficar 3 dias como beta. Normalmente a sessão beta fica 1 dia só, assim como a alfa, mas a gente teve direito a ficar 3 dias aqui, foi bem legal. Teve algum dia que foi melhor que o outro ou está muito parecido? Acho que eles são equivalentes. No primeiro dia o movimento é muito forte e curioso. Muita gente que ainda está meio que perdida no evento, tentando se achar. O segundo dia teve muito business, a gente falou com muita gente de negócio, com capacidade de entrega e de conversas, de parcerias em outros lugares e até mesmo no Brasil. E hoje o que a gente percebeu é que as empresas portuguesas estão aqui. Então a gente atendeu um número grande de empresas portuguesas. Pra gente foi fantástico os 3 dias. Assim, um dia foi muito investidor, outro dia foi empresas globais, outro dia empresas portuguesas. Valeu bastante a pena. Bom, fala um pouquinho da Loud, então. A Loud é uma empresa que tem um orquestrador de experiência de voz. A gente está trabalhando num cenário onde a gente quer mudar a experiência de interação entre robôs e humanos, focado em voz, que a gente acredita que é o futuro da relação de comunicação no mundo. Então a gente tem um orquestrador que é totalmente omnichannel, tem todos os canais de voz possíveis, Alexa, Google Assistant, Messenger, telefonia propriamente dito, e web, então você pode colocar uma chamada de voz dentro do seu app, por exemplo. A gente está trabalhando com grandes bancos no Brasil já, abrimos em fevereiro e já estamos aqui, e já somos parceiros de todos os Big Techs, IBM, Amazon, Google, Microsoft, Oracle. A gente está fazendo um trabalho que está bem legal e estamos avançando. Muito bom, você resolve um problema bem bacana, que no fundo resolve um problema mais macro, que é o problema do atendimento, né? Principalmente no Brasil, né? Exatamente. E a gente acha, é engraçado isso que você falou, a gente acha que o problema é um atendimento do Brasil e ele não é. Ano passado eu estive na feira procurando para tentar me entender como é que era o atendimento no mundo. E eu conversei com gente do mundo inteiro e o problema é igual no mundo inteiro, é muito estranho. Porque a gente, como brasileiro, a gente fala, não, aqui é muito ruim. Mas aí você conversa com um americano, lá também é ruim. Você conversa com um português, aqui também é ruim. Ontem a gente teve um cara da Arábia Saudita aqui, também é ruim. O que eu acabei percebendo é que o modelo de negócio de atendimento, ele estava ultrapassado e a gente não está conseguindo renovar. A nossa ideia é mudar a forma do modelo de negócio. Usar a inteligência artificial, usar a aceleração, usar robôs, para diminuir o custo e poder investir mais na qualidade da experiência e na qualidade do atendimento em si. A gente não defende a bandeira de que o trabalho humano no atendimento vai morrer, ele vai ser modificado e melhorado para um atendimento analítico. Então os humanos vão fazer um trabalho analítico muito mais específico, a gente acredita que vão acabar ganhando mais, porque deixarão de ser atendentes para ser analistas. E aí a parte de atendimento, de pequenas pesquisas, de troca de informação básica feita por robô, como a gente já faz hoje. Muito bom. Obrigado pelo seu tempo. Estou vendo que tem fila aí para falar com você. Quase todas as startups, isso é incrível. Quase todas as startups que eu passei nesses dias aqui, tem fila, a gente começa a falar com o empreendedor. Não para mesmo, né? Se fosse 10 dias, ia ser 10 dias de negócio também, né? Parabéns então e sucesso aí. Obrigado. Espero que consiga atingir os objetivos. Valeu, abraço.